quer ver como os amigos podem se sentar, por gentileza, enquanto nós vamos iniciar aqui a nossa cerimônia. O casal vai ficar aqui comigo, junto aos padrinhos também, né? E as madrinhas têm o privilégio de se sentar. E, logicamente, todos nós estamos muito felizes e honrados pelo convite para participar desse momento inesquecível na existência de vocês. Hoje é o tão esperado dia. E para iniciar essa nossa cerimônia, é fundamental que eu faça uma pergunta. É de livre e espontânea vontade que vocês se apresentam neste local para contrair-se em matrimônio? Sim. Sim. Agora é ficando mais contigo.